Olha, pessoal, que situação. Que situação que o ser humano se expõe por causa de uma pescaria. Galera, lugar incrível, lugar fantástico. Olha que paraíso. Cara, eu passei no bagulho aqui. Muito lindo. Pessoal, me chamaram para uma pescaria. Tô aqui com o pessoal, ó. A gente tá descendo aqui. Eu acho que a gente se perdeu. Precisamos chamar o bombeiro, porque já tem mais ou menos 3 dias que a gente tá andando nesse mato. Eu não consigo. Estamos aqui tentando descer. Olha, meu Deus. Se caso eu não conseguir, pessoal. Salve, salve, rapaziada, fazendo a abertura oficial agora, ó, pra quem já tá ligado, pescaria de praia aí, galera, muito top, lugar muito bonito, mais conhecido como Praia do Tombo, Praia da Traição. Estamos aqui com a tia Ita, do canal Pesca Feminina, já tá preparando aí pra fazer a primeira remessa dela também, beleza? Pega a sua pipoca, pega o seu suquinho, senta aí. Eita, deixa eu andar nessa areia aqui que tá ossada, velho. Vamos que vamos, hoje é mais uma pescaria. É mais que família, né? Pescaria bem em casa, bem ambiente mesmo. Toma aí, ó, todo mundo. Luiz pescando. Alô, rapaziada. Já fe... Eu tô caindo com as pernas, tá bom. Alô, arremessa de Dona... das pedras. Dona Alice. Seu Arildo, já fez o arremesso, acho que já pegou alguma coisa, hein? Seu Arildo é pescador mesmo, galera. Tá aí o Grêmio preparando mais um materialzinho. E vamos que vamos, rapaziada. Pescaria de praia hoje. Chicote preparado, linha na água, saindo um peixinho a gente volta. Não deixe de se inscrever no canal, deixar o seu like, seu comentário aí. Isso é muito importante, tá bom? E novidades em breve no canal, galera. Estamos preparando aí um sorteio também para vocês aí, de umas rifas para alegrar o nosso grupo aí, né? Temos um grupo no WhatsApp, link na descrição. Vamos lá, a tia Ita fez o arremesso dela agora ali. Agora é só preparar a varinha e vamos pescar, galera. Vamos lá. Aí, ó. Sai na frente, pampinho, ó. Realizei meu sonho de pegar um pampo. É pequenininho pra voltar pra vida. Mas ó, saiu, ó. Pampinho, bonito. Bora pescar, se não tiver peixe, não presta. Galera, mas é pequeno. Aí, ó, baiacu, Dona Eunice aqui, ó, grandão, muito grande. Que baiacu é esse? É, baiacu, abacaxi, se eu não estou enganada, galera. Aí, ó, canal Pesca Feminina, minha amiga aí, ó, Eunice. Baiacu, abacaxi, eu acho, gente. Se não for, me corrija, mas eu acho que é assim, ó. O outro anzol na boca, ó. Bicho é grande, hein? Olha, meu Deus, caramba, muito grande. Muito. E aí, Eunice, qual é a emoção de pegar um bicho desse? Pavor, que isso não se come. Mas valeu, ó. É enorme, grandão. E bora pescar, se não tiver peixe, não presta. É. Porque mulher também pesca.